Fala pessoal, beleza? Aqui é Turos Demóstenes. Pessoal, nesse vídeo de hoje eu vou mostrar, listar na verdade, os meus 5 melhores lutadores de jiu-jitsu de todos os tempos, certo? Então, lembrando, essa vai ser a minha lista, minha opinião. Você também pode ter uma opinião diferente, tá tudo certo. Também deixa nos comentários se você quiser, você gosta também, algum lutador. Então, na sequência eu vou listar o top 5, então, vamos lá. Pessoal, assim, nesse decorrer da história do jiu-jitsu, teve, cara. Tem muito lutador muito bom, certo? Só que assim, eu vou listar os 5 que eu acho os melhores pra mim, certo? Desde do old school, antigo, até agora, certo? Eu vou escolher esses 5 e falta me sobre alguns. Então, tipo, naquela época, ali até a década de 50, 40, 50, quem realmente mostrava o juiz era o Hélio Gracie, né? Competia mais, tinha um desafio e tal. Teve até um desafio contra o Kimura, né? Que ela acabou perdendo, mas pô, conseguiu resistir ao tempo e acabou se saindo como vitorioso. E eles tiveram os filhos, né? Tanto o Carlos como o Hélio. E assim, galera, daquela geração, lógico, tem muitos caras bons ali, incontestável. Só que eu acho, tipo, o Rolls, que é o filho biológico do Carlos, mas foi criado pelo Hélio, né? O Rolls Gracie e o Carson, ali, e até teve uma academia, né? Os dois, na época, nos anos 80, 70, 80 ali. E, cara, assim, realmente, pô, daquela geração ali, dos anos 70 até 80, eu acho que realmente o Rolls era o, como todo mundo fala, né? O Rolls era o melhor, tudo que disputava vencia, e tipo, ele tinha uma mente aberta. Ele treinou sambo, wrestling, greco-romana, não ficava só no jiu-jitsu, ele tava expandindo seu conhecimento. Então acho que o diferencial dele é isso. Além dos anos 80, que pra quem não sabe, o Rolls acabou falecendo em 82, quando tinha 30 e poucos anos. Aí dali, quem assumiu o posto foi o Rickson, né? Que tava aquela luta com o Zulu. Então ali até os anos 80, na metade dos anos 80 ali, pros anos 90 e pouco, quem dominou foi o Rickson. Ganhava tudo, os absolutos, os campeonatos, tudo. Aí passou essa geração, pessoal. Chegou ali nos anos 2000. Teve muito lutador bom também ali. Cara, o Royler Gracie. Por cabeça assim é difícil lembrar, mas tipo, teve o, se não me engano, o Margaret nessa época também. Tem muitos caras bons, pessoal. É o Fábio Gurgel também. Eu posso até adiantando um pouco assim, mas eu acho que são dessa geração também. Ali, certo? Próprio Roleta. Ali, 2000 e pouco. Então, o Comprido, né? Aí dessa geração, pessoal. Assim, passando 2000, 2006, 2005, 2010. Pô, chegou o Roger Gracie. E, cara, assim. Pô, pra mim, o Roger tá no, nesse top 5, né? Porque assim, pessoal, o primeiro top 5 pra mim é o Rolls, né? Rolls Gracie. O segundo, Rickson Gracie. Terceiro, o Roger Gracie, certo? Pô, que Roger, pô, ele foi o primeiro a ser decacampeão mundial no jiu-jitsu, 10 vezes campeão mundial, junto na categoria absoluto. Então, pô, pra mim, o cara realmente, naquele tempo ali foi o melhor. Aí, passou essa geração de Roger, ali 2012, 2011, teve o Rodolfo também, pô, que fez aquela rivalidade sadia com o Bochecha, que também é um que tá na minha lista. Cara, eu fiz 5 assim, mas pô, eu acho que tipo, ó, Rolls, Rickson, Roger, Bochecha, certo? E nesse, meio que nesse quinto, eu vou botar dois caras, que é o Rodolfo e o Leandro Lô, certo? Porque tipo, esses 5, cara, pô, eles têm um jiu-jitsu muito. Lógico, tem muitos caras na atualidade de hoje melhor. Assim, melhor não, tipo, tão nativa, né? Que é tipo, Bochecha tá na MMA. O Rodolfo tá na MMA, o Leandro acabou falecendo. Esses três que eu falei já estão aposentados, né? O Rolls acabou falecendo, o Rickson tá aposentado. Rocha tá aposentado também, entendeu? Mas assim, pô, a geração hoje tem muito cara bom, tipo Mika, Tainan Draupra, Kainan Duarte. Pô, se eu ficar falando aqui, eu vou ficar até amanhã falando. Mas assim, tipo, esses cinco são os que eu mais acompanhava, entendeu? Apesar do Rolls, o Rickson não serem muito da minha época, o Rocha também, eu comecei a treinar em 2012. Eu vi ali mais o Bochecha, o Rodolfo, o Leandro, certo? Então, pessoal, bem que essa é a minha lista, eu fecho nesses seis, né? Melhor dizendo. Botar aí o Rodolfo e o Leandro em um quinto, certo? Eu falo assim, porque é uma afinidade pra mim, certo? Muitas vezes você pode ter uma opinião diferente, ah, fulano foi melhor, ciclano foi melhor, tá tudo certo. Mas, tipo, pra mim, essa geração, pessoal, porque tu tipo, imagina, ó, Bochecha no caso, ele foi a geração depois do Rocha. Bochecha quebrou o recorde do Rocha. Hoje ele foi decacampeão. O Bochecha foi 13 vezes campeão mundial, certo? O Rodolfo não lembra, mas eu vou botar aqui, ó. Quantas vezes foi campeão mundial?
E o Leandro, pô, foi 8 vezes campeão mundial, né? Então, galera, só, pô, os caras ganharam praticamente tudo no jiu-jitsu. Então, meio que essa é meu top 5, né? Mas tem dois assim na quinta colocação. Certo, pessoal? Também deixa nos comentários sua lista, quem são os top 5 que você acha de toda a história do jiu-jitsu, pessoal. Certo? Então, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, pessoal, se inscreve no canal, ativa o sininho, certo? Também deixa o like, muito importante, tá bom? Também todos os patrocinadores que ajudam o canal, que aparecem no começo do vídeo, tá aqui o link na descrição, certo? Vai lá, vê o trabalho deles. É, seguindo eles, também ajudando bastante. Tá bom? Também todas as minhas redes sociais estão tá aqui, ó. Tá aqui no Facebook, beleza? E se vocês gostaram desse vídeo, eu posso trazer mais um top 5, tá bom? Com outros lutadores também. Então, tamo junto. Os...